História, com o objetivo de estimular o interesse do público pela pesquisa. A Era JK, de Francisco César Filho, o Chiquinho, fala do período marcado pelo nascimento de Brasília e por uma grande efervescência em vários campos da cultura. A gente volta depois do intervalo com Pós-Modernidade, de Mirella Martinelli. Praia me bronzear, me queimei, escureci, mamãe bronqueou, nada de sol, hoje só quero a luz do luar, tomo banho de lua. Tentando resolver antigas contradições herdadas da época de Getúlio Vargas, Juscelino Kubitschek criou uma receita de sucesso, o desenvolvimentismo. Seu programa provocava euforia e controvérsia. Em 31 de janeiro de 1955, toma posse superando tentativas de golpe. Seu plano de metas tinha por slogan 50 anos em 5. E o Brasil realiza efetivamente em 5 anos a obra de muitos decênios. Este projeto vinha ao encontro dos interesses norte-americanos de financiar o crescimento econômico das áreas subdesenvolvidas. Assim, tentava-se evitar a influência soviética e revoluções como a de Cuba. A rivalidade entre as potências iniciava também uma agressiva corrida espacial. O Brasil explodiu um surto industrial inusitado. Dávamos início ao sonho de uma administração mais técnica do que política e de integração com o primeiro mundo. Um otimismo generalizado assegurava a credibilidade no país e encobria um quadro social arcaico, difícil de ser alterado. Fizemos a Kombi Volkswagen, lembrando que existem cunhados, tios, sobrinhos, sogras e orquestras. O país se modernizava no ritmo do crescimento da indústria automobilística e da construção da nova capital. Brasília era o símbolo dessa euforia desenvolvimentista e realizadora. A arquitetura da nova capital
consagra os nomes de Oscar Niemeyer, responsável pelos edifícios públicos, e de Lúcio Costa, autor do plano piloto. Milhares de operários, os candangos, participaram dessa empreitada, que durou 5 anos. São Paulo. Calço retirado. 45 minutos depois, Rio. Calço colocado. A boa forma vem demais. A forma segue a função. Todo produto racionalmente projetado deve obedecer a esse princípio. As formas úteis, quando realmente funcionais, comunicam-se melhor. São mais bonitas e econômicas. Na mesma perspectiva de uma arte despojada de símbolos e sentimentos, é lançada em 1956 a poesia concreta, valorizando os aspectos sonoros e gráficos da palavra. A poesia concreta nasceu no contexto do desenvolvimento paulista, tendo como pano de fundo toda uma soma de informações de alta cultura que nos chegavam de todos os lados. Nas artes plásticas consolida-se a corrente não figurativa, predominante nas bienais de São Paulo. O concretismo propõe o engajamento do artista na sociedade industrial. Em uma arte onde a cor, a linha e a forma se organizam racionalmente. Em janeiro é lançado o movimento neoconcreto, que rejeita o puro primado da razão e passa a valorizar também a sensibilidade e a experiência estética. Outra vertente abstrata é o informalismo, onde ganham destaque os materiais, as texturas e os gestos. Em 1959, João Gilberto grava seu primeiro LP, lançando a Bossa Nova. Eu tive uma grande chance na minha vida de conviver com aquele momento na década de 50, onde grandes músicos e grandes compositores, já vindo dos compositores mais antigos, impulsionavam a música brasileira para um caminho mais moderno. Trabalhei com Johnny Alf, esse fantástico músico e compositor que realmente influenciava todos os músicos da época. Tive a chance de ficar dentro de um carro por noites e noites ouvindo João Gilberto quando ele não tinha gravado ainda o Chega de Saudade e era ainda apaixonado pelo Chet Baker. E foi assim que eu vi explodir aquele movimento que se chamou posteriormente de Bossa Nova. Se você disser que eu desafio amor, saiba que isso em mim provoca imensa dor.
Só privilegiados têm ouvido igual ao seu. Eu possuo apenas o que Deus me deu. Encontramos no teatro, no cinema e na literatura uma produção politicamente engajada, que revela de forma realista as contradições e os conflitos sociais, como a peça Eles Não Usam Black Tie, de Gianfrancesco Guarnieri. Black Tie foi fundamental no palco brasileiro por ter trazido para a cena o problema da luta de classes. Pai, me desculpe, mas seu pai ainda não chegou. Ele deixou um recado comigo. Mandou dizer para você que está muito admirado, que se enganou e pediu para você tomar outro rumo, porque essa não é casa de pura greve. Eu vim me despedir. Dizer uma coisa só. Não foi por covardia. Seu pai tem outro recado. Diz que você não precisa aparecer mais. E deseja boa sorte para você. Até um dia. Deixa ele ver a bicicleta. Demora muito? Instantinho só, a casa é aqui ao lado. Vai ser difícil comprar outra. Quem joga de bandido sou eu. Sempre assim, todo dia. Aquele ali, faz 2 meses que está desempregado. Filho, mulher com outro na barriga, aluguel correndo. Depois das bicicletas, o que é que vocês vão vender? Viu 40 graus e o grande momento por um lado, por outro lado, filmes de curta-metragem como Arial do Cabo resultaram no cinema novo que indiscutivelmente teve imensa repercussão internacional. Na prosa renova-se a ficção regionalista. Outra tendência pesquisa o mundo interior. Já não sabia se estava do lado do cego ou das espessas plantas. O homem, pouco a pouco, se distanciara. Em tortura, ela parecia ter passado para o lado dos que lhe haviam ferido os olhos. O jardim botânico, tranquilo e alto, lhe revelava. Com horror, descobria que pertencia à parte forte do mundo. E que nome se deveria dar à sua misericórdia violenta? Seria obrigada a beijar o leproso, pois nunca seria apenas sua irmã. Um cego me levou ao pior de mim mesma, pensou espantada. Os meios de comunicação se desenvolvem e a indústria cultural ocupa um espaço cada vez maior no cotidiano. Neste horário, a Rádio Nacional passa a apresentar a história de duas mulheres que caminharam em sentidos opostos. No ar, Vidas Cruzadas. No final da década de 50, haviam sido vendidas 300 mil aparelhos de televisão. Isso mostra a grande expansão que ela teve. Mas também aconteceram dois fatos importantes. Em 1954, apareceu o Ibope. E em 1958, apareceram as pesquisas de mercado. E isso ocasionou uma mudança na televisão. A televisão, que era um pouco intelectual, mudou. Ela
Talvez tenha ficado até bem mais profissional, mas ficou também muito mais popular. Foi o momento em que a fábrica começou a perceber que era uma fábrica e fazendo força para se consolidar como fábrica. A vitória do Brasil na Copa do Mundo de 58 mobilizou todo o país, reforçando a euforia nacionalista. O sonho brasileiro teve seu monumento. Em 1960, Brasília é inaugurado. O projeto, muito elogiado pelo arrojo estético, não contemplava questões fundamentais na planificação de uma cidade. A menos de 40 quilômetros dali, os candangos que construíram Brasília amontoavam-se em favelas, as chamadas cidades satélites. A inflação cresce, a economia se desestabiliza, os anos JK chegavam ao fim. Os brasileiros depositavam suas esperanças num outro líder. De Belo Horizonte. Terceira exposição do projeto Um Século de História das Artes Plásticas. Artistas populares de Belo Horizonte. Até o dia 20 de outubro no Centro Cultural UFMG. Apoio Rede Minas. Modernidade de Mirella Martinelli é um olhar sobre o Brasil contemporâneo. Baseado em minuciosa pesquisa, o documentário mostra os caminhos da arte e da cultura no país, dentro de um mundo cada vez mais sem fronteiras. Acompanhe.
Os anos 70 instalam uma sensação de vazio. O sonho acabou. O Brasil atravessava a ditadura militar de Médici, altamente repressiva. Em 1975, com a posse do general Ernesto Geisel, iniciava-se a abertura. Companheiro, está na hora de parar! Todo mundo para outra vez! Nas artes, não se busca mais o genuinamente nacional. A mensagem não é mais unívoca, explícita ou politicamente engajada. Depois de 5 anos na Europa e Estados Unidos, o pós-moderno chega ao Brasil. O punk surgiu em 75 na Inglaterra. Havia forte influência do minimal unido a letras sociais, urbanas. Como diziam os Sex Pistols, nós não estamos interessados em música, estamos interessados em caos. As raízes do pós-moderno estão em Berlim, com aquele muro no meio, ou Hiroshima, onde explodiu a primeira bomba. O mundo voltava a tomar consciência dos existencialistas, para quem a vida não fazia sentido. Diante da onipotência e fragmentação do mundo, o homem pós-moderno percebe que não há uma solução global. Tudo tem dois lados. Na arquitetura, elementos classicistas convivem com elementos modernos numa mesma edificação. O novíssimo cinema paulista volta-se para a metrópole.
não está mais presente a necessidade modernista de enfrentar valores como algo a ser ultrapassado. O ecletismo estilístico, o revivalismo e as citações são elementos encontrados na produção artística da pós-modernidade. A união do cinema com a música cria uma nova linguagem. Aqui os Paralamas do Sucesso, meu nome é Herbert. A gente está gravando um videoclipe nessa barca, atrapalhando um pouquinho a viagem de vocês. De um lado esse carnaval, de outro a fome total. A diferença qualitativa introduzida pelos meios eletrônicos, pela informática e pela automação é sentida não só nas artes, mas na vida em geral. A arte e a cultura universalizam-se, ao mesmo tempo que se fragmentam. Universais são as técnicas e um estoque de mitos criados em 100 anos de modernismo.
Fragmentários são os estilos, as referências, as ideologias. Pump up the volume. Please, would you mind saying that again? E apesar da arte querer atingir as ruas e de toda a tecnologização da ciência, persiste o que é apenas possível. Triunfa a mera sobrevivência. We interrupt this broadcast for you a special news bulletin from our on-the-spot passport. Oh my God. The music just turns me on. Of a master plan. Step with the record. Step with the record. Thinking of a master plan. Step with the record. Step with the record. Thinking of a master plan. This ain't nothing but sweat inside my hands. So I dig into my pocket, all my money spent. So I dig deeper, but still coming up for lint. So I start my mission, leave my residence. Thinking how could I get some dead presidents? I need money. I used to be a stick-up kid. So I think of all the devious things I did. I used to roll up, roll up, roll up. I used to roll up, roll up. I used to roll up, this is a hole up. Ain't nothing funny, stop smiling. We still don't nothing move but the money. But now I learn to earn cause I'm righteous. I feel great, so maybe I might just search for a 9-to-5. If I thrive, then maybe I'll stay alive. So I walk up the street, whistling this. Feeling out of place, cause man do I miss. A pen and a paper, a stereo, a tape for me and Eric being a nice big plate of this. Which is my favorite dish. But without no money, it's still a waste.